Super das jogadas. Na mente de um Monoman. Parte 8. Salve, rapaziada. Hoje é um dia especial. Ontem, dia 2 de junho de 2024, domingo, batemos 3 mil inscritos. Duas semanas atrás, postei esse vídeo em especial dos 2 mil inscritos. Mas hoje, decidi postar a série que vocês mais gostam pra comemorar. E pasmem, hoje vamos ter um clipe pra cada mapa. Já se inscreve aí, deixa o likezão e vambora começar. Começando pela Ascent, num clutch 1v4, o pai já tava uniformizado, pique jogador caro. Spike tava dropada meio, mas eu tinha ult, então era só conseguir entrar no bomb. E claro que eu troquei minha Vandal pra Phantom que mais pega do game, né? Como deu pra me ouvir correndo pro bomb, eu já banguei o jardim pra impedir um avanço rápido deles em mim. Humanos, sem cargas. Sombras viajando. Restam 30 segundos. Tenho a Spike. Spike lotada. Cobertura a caminho. Resta um minuto. Eu vou romper o equilíbrio. É tão satisfatório quando eles fazem a fila, né? Falando em fila, a mesma coisa aconteceu nesse 2v5 na Bind com a minha reininha. Spike no chão, A. Vocês já se divertiram, minha vez. Só deixa. Tá aqui de cara. Morto. Tomando a visão. Restam 30 segundos. Cobertura, cabelo. Cobertura a caminho. Último jogador. Três abatidos. Ult pronta. Restam 10 segundos. Spike plantada. Resta um inimigo. Tem ult. Vambora. Eu vou romper o equilíbrio. Um fake TP às vezes é tudo que você precisa. Esse clutch aqui na split eu vou admitir pra você. Foi um pouco cagado assim, vocês vão entender o porquê. Último jogador vivo. Eu sou mais novo. Spike plantada. Eu adoro fazer esse smoke pra dar retake. Além de tirar info dos adversários, dá pra fazer uma marotagem das boas. Pega a ideia aí. Cobertura. Ganhei, caguei. Eu caguei HS, eu ganhei. Moleque, eu não percebi que eu matei o Cypher junto, mano. Os caras alinharam, véi. Indo agora pra Sunset, é uma das provas de que o TP do Woman é uma das habilidades mais fortes pra vencer um clutch no Valorant. Rapaziada, uma dica que parece óbvia, mas ainda assim vale comentar. Sempre que você for dar TP, não continue olhando pro lugar que você deu TP. Percebe que eu sempre dou um pulo girando a câmera ou mexo a câmera em outra direção. Aí que eu dei TP e olhei pra Smoke, o que fez com que a Clube pensasse que eu dei TP na Smoke. Partindo agora pra Lotus, vou mostrar pra vocês como uma Smoke dentro do seu próprio bombe pode ser útil. Tem stun aqui na... God, vocês me cura? Não sei se foi a tempo, claro. Morri, já 26 na clube. Podia ter me curado antes, né, véi? Essa one way na porta giratória da A é incrivelmente forte, não é difícil de jogar nela. Joga meio aqui na árvore, ô Reis. Vem cá, confia em mim, vem cá. Vem cá, Reis. Joga aqui, ó, que eu vou te baitar. Meu ping ali, ó. Dá bug na cara. Joga aí que eu te baito. Passou no CT já. Entrou CT.
Como eu sabia que tinha passado o CT, já lancei uma smoke no meu próprio céu e vocês vão ver mais pra frente que graças a ela eu não perdi o round. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Olha a Clove ali. Se eu não tivesse smokado... Faço esse smoke que é muito eficaz e gera dúvida no adversário. Será que ele tá dentro? E foi isso que aconteceu. Restam 30 segundos. Aí jogou, viado. Jogou. Vambora, vambora, vambora. Fez o básico. Super das jogadas. Agora o mapa mais polêmico pra se jogar de Omen. Eu não vou falar nada, eu vou deixar apenas vocês assistirem e tomar suas próprias conclusões. Comenta aí. Guys, eu já falei bem, eu não quero ganhar o jogo, eu quero fazer clipe, mano. Eles estão muito mortos. Sombras de assim. Último jogador vivo. Olha lá, guys. Falei pra vocês. Falei pra vocês, mano. Três... 2, 1. Resta um inimigo. 3 abatidos. Cobertura a caminho. Bomba de visão. Eu falo, guys. Guys, eu só uso a minha ult pra fazer clutch, véi! Eu vou romper o equilíbrio. E por fim, mas não menos importante, a Icebox. Não foi um clutch, mas foi uma jogada e uma lição de moral. Por mais que você possa estar perdendo de 12 a 4, sempre dá pra ganhar e fazer uma jogada da hora. Calma lá, porra! Eu tô mal! Eu tô jogando mal, mas eu não tô morto, porra! Tudo bem que no próximo round eles venceram e a partida acabou, mas você pode virar um jogo desse. A parada é nunca desistir, né? Esse foi o vídeo de hoje. Espero genuinamente que vocês tenham gostado. Se puderem me recompensar com sua inscrição e like, tamo junto. E de novo, obrigado pelos 3 mil inscritos. Amo vocês. Eu vou romper o equilíbrio.